Obrigado pelo contato com a gente aqui na Sagres. Bom dia. Bom dia, Jéssica. Bom dia, Rubens. Bom dia, Samuel. Bom dia a todos os ouvintes da Sagres. O senhor tem uma agenda daqui a pouco, se disponibilizou a conversar com a gente aqui cedinho, obrigado pela disponibilidade aqui, pela entrevista. Delegado, como é que o União Brasil deve definir quem será seu candidato ao Senado nesse ano? E mais, o União Brasil vai ter um candidato independente, né, ao Senado, ou será que a base do governador vai tentar escolher um nome só, deputado? Me parece, né, internamente... Recording in progress. Internamente, existe um diálogo. Quando eu estava afastado do governador, ele me convidou, foi ele que pessoalmente que me convidou para retornar à base dele, perguntou para mim, na época, qual que era a minha opção, qual era a minha pretensão política. Relatei a ele que tinha sido duas vezes o mais votado, vinha construindo no PSL um projeto para ser senador, e ele aceitou essa possibilidade e me abriu as portas da construção desse projeto. Então, o meu diálogo foi inicialmente com o governador Ronaldo Caiado, né? Totalmente, na época, com o presidente do DEM. Tivemos, durante esse período, a construção, a fusão do PSL mais o DEM. Eu e o governador, nós tivemos essa proximidade, junto com o presidente Luciano Bivar, com o Rueda, e ficou bem materializado esse projeto nosso ao Senado. Se você verificar, dos atuais pré-candidatos ao Senado, o único que constrói essa candidatura desde 2018, 2019, logo após as eleições, é o nosso projeto. Nós fizemos a consulta, é uma consulta válida, é o que está hoje na doutrina, na jurisprudência. É possível ter vários candidatos. Eu acredito que, para a democracia, o ideal é que a gente tenha vários nomes, ok? É claro que, sem dúvida nenhuma, como você mencionou, dentro do União Brasil teremos que ter uma escolha. Não é possível dois candidatos por um mesmo partido. Isso estão nas regras. Então, a gente vai aguardar... nós temos uma subordinação. Hoje, o presidente do Diretório Estadual é o governador Ronaldo Caiado. Eu sou o primeiro vice-presidente. Temos uma executiva nacional que vão decidir quem será esse candidato do União Brasil. O União Brasil terá um candidato ao Senado. O senhor não avalia que estrategicamente fosse interessante para a base do governador tentar escolher um candidato só para formar a chapa majoritária com o governador e aí escolher entre o senhor, o Zacarias Calil, o Alexandre Baldi, o Luiz Carlos do Carmo, enfim, entre outros nomes que se colocam nessa pré-candidatura, talvez escolher um nome para disputar contra Marconi Perillo? Essa divisão não pode ser favorável à oposição, deputado? Eu diria para você hoje, se você pegar o cenário majoritário, a sinalização hoje é que nós não teremos uma candidatura da oposição contra o governador Ronaldo Caiado. E nós teremos, sim, várias candidaturas. Teremos Gustavo Mendanha. O governador Marconi Perillo não é candidato ao Senado, ele é candidato ao governo do Estado. Temos também o José Eliton. Então, nós temos vários, nós temos Major Vitor Hugo. Então, cada um desses partidos terá um candidato ao Senado. Da mesma forma, os partidos de esquerda terão também uma fragmentação de candidatos. Para a democracia, Rubens, o ideal, nós não temos que ficar pensando em nichos políticos, né? Nós temos que pensar no eleitor. O eleitor que é o meu patrão, que é o patrão o patrão meu na Câmara Federal, será amanhã no Senado. Então, nós temos que pensar no eleitor, dar uma possibilidade dele escolher entre vários nomes aquele que representa ele, né, no cenário do Senado, né? Então, e você sabe que ajudei a construir hoje União Brasil, um dos maiores partidos do país. Temos a maior estrutura, maior tempo de TV, então a gente construiu isso. A minha candidatura não cai de paraquedas. E tem mais alguns detalhes, né? Tem a composição hoje, União Brasil tem mais de 100 prefeitos. Se você lembrar bem, o governador agora, o fato mais importante para qualquer partido é, sem dúvida, participar de um governo. Se você pegar o PP, vamos dar o exemplo do PP, ele tem um nicho no governo do Estado, ele tem uma secretaria. Cada um dos demais partidos
que tem um pré-candidato ao Senado, tem um pedaço no governo do Estado. E outro detalhe, é extremamente importante aos partidos a eleição de deputados federais. São deputados federais que formam para o partido, que formam para o partido tempo de TV e estrutura. E o governador, né, foi assim, uma pessoa fenomenal, diferenciada, já ajudou cada um desses partidos que hoje apresentam pré-candidatos ao Senado, ajudou abrindo mão da chapa de deputados federais do União Brasil, algo que é extremamente importante. Hoje você vai ver, o MDB tem possibilidade de eleger 2 federais, o PP 2, o PSD 2, cada um dos partidos da coligação Republicanos 2 e União Brasil. União Brasil talvez não eleja nenhum deputado federal. Então, é uma sessão que o União Brasil, que o governador Ronaldo Caiado, que o delegado Valdir fizeram para os demais partidos, para que hoje haja essa composição e União Brasil tenha o seu candidato ao Senado. Antes aqui do Samuel Straiotto, que também tem perguntas para o senhor, deputado, explica isso para a gente entender, essa questão da formação de chapas nos partidos da base do governador. Por que que União Brasil, com o tamanho que ele tem, pode não fazer um deputado? O partido tem nomes e muitos deputados, são 10 deputados estaduais, para a Assembleia Legislativa. E aí, para a chapa federal, não há essa força toda, não há nomes tão pesados assim, né, para a eleição para a Câmara Federal, é isso? Havia um diálogo, Rubens, da eleição, inicialmente, do governador Ronaldo Caiado com o presidente Luciano Bivar, com o Rueda. Esse é um diálogo nacional, que nem todos participam, que a gente tem acesso, eu participo da Executiva Nacional, de que o União Brasil, com a fusão PSL e DEM, elegeria em Goiás de 6 a 9 deputados federais. Foi comum lá atrás com o PSDB, com o MDB, eleger grandes bancadas quando eles estavam no governo. É normal do partido do governador eleger grandes bancadas. Mas em nome dessa composição neste momento, para que nós tenhamos o governador, tem uma vaga para o Senado, e para a composição desses demais partidos, o governador Ronaldo Caiado abriu mão de uma chapa de deputados federais. Você pega, por exemplo, o Schneider foi cedido ao MDB. O Célio Silveira também estava de portas abertas no União Brasil, migrou também para o MDB. Você pega o Zé Nelto, foi levado ao PP. Você pega o Hildo do Candango e o Rafael Gouveia, foram levados aos Republicanos. Então, o governador, na articulação, para fortalecer esses partidos, deu a cada um deles ajudou a fortalecer a chapa de deputados federais, que era uma das condições extremamente importantes para cada um desses partidos, para a sobrevivência política deles em Goiás. Deputado federal, delegado Valdir, conosco também para os seus questionamentos, Samuel Straiotto. Bom dia, deputado. Muito obrigado aqui por atender nosso convite, participando aqui do Sinal Aberto nesta edição. Bom, deputado, o senhor destacando aí para o Rubens a respeito, então, desta formação de chapas para deputado federal, apesar de todo esse contexto, aquilo que o senhor já relatou, há alguma possibilidade de o senhor ser pressionado, inclusive pela direção nacional do partido, para disputar o mandato de deputado federal, levando em consideração fundo partidário e também a sua própria densidade eleitoral? A minha lealdade, Samuel, a minha lealdade à Executiva Nacional, ao governador Ronaldo Caiado, é anterior a todos os demais pré-candidatos. Então, você tem que entender que em 2017, quem lançou o governador Ronaldo Caiado e quem trouxe o Bolsonaro e ajudou a eleger ele foi o delegado Valdir, não foi nenhum dos atuais nomes que são pré-candidatos ao Senado. O primeiro que se lançou o candidato ao Senado e vem trabalhando há bastante tempo, acompanha o governador em todos os eventos, é o delegado Valdir. Quem segurou a liderança do PSL na época, para o presidente Luciano Bivar, para o Rueda, quem que foi? Foi o delegado Valdir. Então, eu tenho um histórico de fidelidade com a Executiva Nacional. A Executiva Nacional sabe da minha pretensão. E a gente também não pode se amparar só nisso. Eu acho que quem faz política, você também tem que ser objetivo. A gente tem um excelente diálogo com o prefeito. União Brasil tem mais de 100 prefeitos em todo o estado,
em todo o estado de Goiás. Nós temos uma grande parceria com deputados estaduais, ajudamos a construir. Você vai perguntar para os presidentes de partidos quem que é dos pré-candidatos a senadores que ajudou a montar as chapas de federais e de estaduais. Quem fez a construção? Foi o delegado Valdir. Então, a gente tem feito diversas... Ajudamos a construir o maior fundo eleitoral, a maior estrutura. É justo agora, o delegado Valdir, que se eu tiver com 1%, Samuel, nas pesquisas, se eu não tiver bem nas pesquisas, mas hoje o único nome que tem possibilidade de fazer um enfrentamento com os candidatos da oposição é o nome do delegado Valdir. É o nome que aparece com destaque. E se você pegar quem que é o candidato que, graças ao eleitor goiano, foi duas vezes o mais votado da história do Estado, sem estrutura, sem tempo de TV, sem nada, quem que é esse nome? É delegado Valdir. Se você pegar os demais candidatos, vamos pegar o governador Marconi Perillo, candidato ao governo do Estado, onde que ele é forte? No entorno de Brasília. Quem é dos atuais pré-candidatos ao Senado mais forte no entorno de Brasília? Quem teve maior votação? Delegado Valdir. Se você pega Goiânia, região metropolitana, onde que Gustavo Mendanha é mais forte hoje? Onde que Gustavo Mendanha é mais forte hoje? É em região metropolitana e Aparecida de Goiânia. Onde delegado Valdir é mais forte? É Goiânia e região metropolitana. Vamos pegar meu amigo Vitor Hugo, que é forte na direita. Quem que é dos atuais pré-candidatos, um dos mais fortes entre o público da direita conservador, é delegado Valdir. Então, a gente vai pegando uma gama de fatores, entendeu? Não vou colocar a faca no pescoço do governador ou de qualquer outro presidente de partido. Vamos a critérios, vamos a números. Eu acho que é mais justo. Eu acho que seria uma grande sacanagem ao povo goiano você restringir as candidaturas. Para que você quer tanta candidata? Então, você tem que ter só 17 candidatos a deputados federais, já pré-escolhido. Nós não podemos pré-escolher um candidato ao Senado. Nós temos que deixar ao público, você jornalista, o seu motorista, os seus amigos, eles querem escolher um senador. Agora, adianta você deixar um nome, dois nomes restrito? O cidadão, ele quer ter opções, alguém que tenha coragem, que represente o estado de Goiás. E depois, pegue dos atuais pré-candidatos. Quem que tem recursos em todos os municípios de Goiás? Quem que tem um trabalho macro? Distribuição de recursos. Por exemplo, Big Brother, monitoramento de câmeras. Todo mundo fala na redução da criminalidade de Goiás. Mais de 100 municípios têm Big Brother, monitoramento de câmeras que eu mandei. Pandemia, Samuel. Na pandemia, qual o único deputado que mandou recursos para os 246 municípios, independente da quantidade de votos, para comprar respiradores? Delegado Valdir. Então, a gente tem um projeto macro, nós temos estudado o estado de Goiás. Qual o único pré-candidato que pisou em cada cidade do estado de Goiás, conversando com vereadores, com prefeitos, com lideranças, com padres, com pastores? Delegado Valdir. Então, com essas condições, eu coloco o meu nome. E se amanhã eu não tiver bem nas pesquisas, eu sou o primeiro a desistir, dizer, não sou candidato a nada, vou cuidar da minha vida. Deputado, até para efeito de comparação histórica, né, nesta parte aí do seu raciocínio que o senhor acaba de nos destacar sobre se estiver bem ou não nas pesquisas, até para o que o senhor aprendeu em relação à eleição que o senhor participou, as eleições municipais aqui em Goiânia, em que o senhor começou com índices bastante expressivos, mas teve uma votação mais baixa daquilo que foi apresentado no início daquele processo eleitoral. O que o senhor aprendeu com aquela ocasião para evitar, né, que também numa eleição majoritária a situação possa ser distinta agora? O que a gente aprendeu é que você tem que agregar fatores à sua eleição. Você não pode ser candidato de si próprio. Tá? Então, o que acontece? Nesse momento, eu não sou candidato unicamente... não sou o delegado Valdir unicamente. Eu venho de uma vontade popular, tenho a estrutura do maior partido... Tenho um governador, temos 100 prefeitos, ajudamos a construir. Eu queria que depois você passasse a entrevistar os presidentes de partidos e pergunte quem foi que ajudou eles a construir partido. Então, a gente aprendeu que você tem que agregar. É uma candidatura majoritária. Se eu viesse para uma candidatura a deputado federal, eu não precisaria ter montado nenhuma estrutura
que a gente já construiu, e muito mais outros detalhes e bastidores que eu não posso revelar a você publicamente. Mas a gente já tem uma superestrutura, então a gente aprendeu que você tem que ter grupo. E hoje a gente tem um grande grupo. Né? Se você pegar... me diga uma coisa, quem que o PSL apoiou em Aparecida de Goiânia na última eleição? Nós apoiamos Gustavo Mendanha. A pedido de quem? De Daniel Vilela. Em Rio Verde. Quem que o PSL apoiou em Rio Verde? Nós apoiamos o doutor Oswaldo. A pedido de quem? Do Daniel Vilela. Em Mineiros, outra grande cidade, quem que o PSL apoiou? Nós apoiamos a Leomar. A pedido de quem? Do Daniel Vilela. Nós, em Jataí, o PSL, o delegado Valdir, apoiou quem? Apoiou o atual prefeito, a pedido de quem? Do Daniel Vilela. E assim, nós tivemos... O senhor, então, espera essa reciprocidade, deputado, do Daniel Vilela, do presidente estadual do MDB, em relação à sua candidatura ao Senado? Não, simplesmente a gente só está trazendo mais fatos políticos para vocês, porque às vezes vocês estão nos bastidores da política... E não, você fez uma pergunta, e eu estou mostrando para você a importância de uma eleição municipal anterior no próximo pleito. No próximo pleito. Havia uma possibilidade, o Daniel vinha construindo uma candidatura ao governo do Estado. Você sabe disso, não sabe? E nesse projeto eu estava muito próximo do Daniel Vilela. A gente vinha construindo em conjunto. Tanto eu fui convidado pelo governador Ronaldo Caiado, não sei se você sabe. Não, não sei se a Jéssica sabe, se o Rubens sabe. Eu fui convidado pelo governador Ronaldo Caiado, pelo Vanderlan na época, para ser candidato a prefeito em Aparecida de Goiânia contra o Gustavo Mendanha. Você sabia disso ou não? Houve uma ligação pessoal do governador. E na época eu falei, governador, o meu projeto é ser senador. Vou apoiar, a pedido do Daniel Vilela, né, o Gustavo Mendanha. E assim eu fiz politicamente. Você acha que isso é aprendizado, isso é arte da política? Aí depois você conversa com o presidente dos demais partidos, não tem só o MDB, eu dei um exemplo do MDB, mas você conversa com o presidente dos demais partidos, quem foi que ajudou a construir chapas para os demais partidos? Quem que estava nos diálogos com o governador, na montagem das chapas para atender cada um dos partidos políticos que vão à disputa eleitoral agora em 2022. Então, existem muitos fatos que talvez a imprensa e a sociedade não sabe, mas que aconteceram nas últimas eleições e que nos credenciam a estar fazendo esse pleito de ser o candidato a senador. Tá, não quer, e não sou egoísta, não. Eu não sou egoísta. Eu não quero uma candidatura única do União Brasil. Minha? Não, vamos deixar todos que querem ser candidatos, ser candidatos. O nosso patrão, quem vai decidir isso é o eleitor. Não, os demais candidatos têm medo do eleitor? Qual o medo que todo mundo... Por que todo mundo questiona a minha candidatura? As pessoas estão com medo do delegado Valdir no Senado? Por quê? Qual o receio das pessoas tem que o delegado Valdir chegue ao Senado? Qual o receio? Qual o medo? Todo mundo questiona apenas a minha candidatura. E ainda, olha que eu estou hoje trabalhando muito bem nas pesquisas eleitorais e eu dei para você diversos fatores que nos credenciam a estar candidato, maior partido, maior estrutura, e aí todo mundo questiona a candidatura do delegado Valdir. Qual o medo do delegado Valdir ganhar as eleições e ser senador? A independência é porque o delegado Valdir é o único desses pré-candidatos que, enquanto parlamentar, abriu mão de todas as mordomias e privilégios? Você sabe disso, Rubens? Você sabe disso, Samuel? Você sabe disso, Jéssica? Que é o delegado Valdir que abriu mão de todas as mordomias em Brasília, de verbas de gabinete? É isso que assusta os demais candidatos? Quem que é? O delegado Valdir tem telhado de vidro? O delegado Valdir não tem telhado de vidro. É isso que assusta os demais candidatos? Dos demais partidos? O que assusta? Bora para a eleição. Vamos colocar o nome do delegado Valdir lá no quadradinho e deixar o eleitor escolher. O eleitor pode escolher entre me eleger senador ou me aposentar. O eleitor é o meu patrão. Deputado, tem dois questionamentos ainda para o senhor, antes de devolver aqui a palavra ao Rubens, em relação àquele processo, não é? O senhor fez uma consulta pública junto ao Tribunal Superior Eleitoral, o processo ainda falta ser julgado pela Corte. Já há alguma sinalização sobre essa questão da candidatura avulsa podendo ser uma alternativa ao senhor? Na verdade, a candidatura avulsa não existe, ela é proibida, ok?
Candidatura avulsa é proibida. O que nós podemos é, cada partido da coligação do governador, cada partido da coligação apenas dele, ter um candidato ao Senado. Isso é possível. Não é, por exemplo, o delegado Waldir sair candidato sem ter o apoio de um partido político. Isso é impossível. O parecer é favorável, é o que está em vigor hoje na doutrina e jurisprudência. Tá? Hoje é possível que cada um desses partidos, dessa coligação, tenha um candidato ao Senado. São duas candidaturas majoritárias independentes. Uma de governador, que pode coligar com hoje 12 partidos, pode chegar a 15 partidos e juntar o Tempo de TV, e cada um desses partidos dessa coligação, os 15 partidos, cada um pode ter um candidato ao Senado. Ou podem coligar entre si. Os partidos dessa coligação, de 12 a 15 partidos, podem ter 1, 2, 3, 4, 5 candidatos ao Senado, a critério de cada partido. Deputado, a gente tem visto aí os partidos de centro-esquerda, no sentido de criar uma federação, aqui, inclusive com reflexos aqui no Estado, de composições alternativas. Como a direita deve se comportar aqui no Estado, levando em consideração o distanciamento e as diferenças entre o presidente Jair Bolsonaro e o governador Ronaldo Caiado? Eu acho que a gente existe uma divergência, ela é muito clara, principalmente entre a base do presidente Bolsonaro e o governador Ronaldo Caiado. Ficou muito claro no evento em Rio Verde, já havia ficado em outros momentos políticos. Existe hoje, alguns deputados, senadores, estão tentando trabalhar, mostrar que o nosso adversário não é a direita, mas sim a esquerda. Então, tem um trabalho para tentar demonstrar isso, mas é natural que haja divisão. Vai ter aqui em Goiás mais de um candidato de direita, vai em vários outros estados, o cenário será o mesmo, da mesma forma para o Senado. Teremos mais de um candidato. Se você pegar hoje que parte da direita cristã tem 3 pré-candidatos ao Senado, não é uma grande divisão? Então, já existe esse cenário vai permanecer, vai haver uma divisão. E isso não quer dizer que vá facilitar para A, para B, porque também a esquerda ela tem vários candidatos ao Senado e ao governo do Estado. Você pode ver, pegar lá o pessoal, já não caminha com a candidatura de José Wellington no PT e no PSB e no PCdoB. Então, já tá, entre eles também já existe essa divisão, entre esquerda, entre direita, é muito natural. As realidades locais em cada estado não são as realidades nacionais. Rubens? Deputado, só para finalizar, em relação a essa perspectiva ainda da eleição para governo, né, o senhor avalia que Ronaldo Caiado é favorito para a eleição desse ano, pelo cenário que se apresenta até agora, com o Vitor Hugo? O senhor disse que Marconi Perillo é candidato ao governo e não ao Senado, mas tendo também o Mendanha. Enfim, Caiado, na visão do senhor, é favorito? Qual é o cenário que o senhor enxerga para essa eleição ao governo? Eu diria que ninguém pode subir em salto alto. Nem o governador Ronaldo Caiado, mesmo tendo o governo. Nem o presidente Bolsonaro, nem o governador Ronaldo Caiado pode subir em salto alto. Eleição, você tem que entender que você começa com um voto. Eu não tenho mais de um voto. Eu não tenho 274 mil votos, eu tenho um voto. Você tem que começar com um voto e tem que trabalhar. Com certeza, o governador tem mais de 100 prefeitos, mas você tem que pensar que José Wellington tinha quase 200 prefeitos e não ganhou a eleição. Então, você tem que começar humilde e trabalhar. O favorito é o governador Ronaldo Caiado. Caso venha apenas a candidatura de Gustavo Mendanha, governador Ronaldo Caiado ganhando o primeiro turno. Agora, caso nós tenhamos, como é o cenário, me parece, ex-governador Marconi Perillo, talvez tenhamos o seu Zé Wellington. Se a gente tiver essa divisão de várias candidaturas, com certeza nós iremos para o segundo turno. Mas teremos um segundo turno, talvez nacionalmente e aqui no Estado também. É muito bom para a política ter cenários diferentes. Então, vai depender do que vai se formar na oposição para a gente ter o cenário. Se houver uma pulverização, com certeza teremos segundo turno. Microfone ligado. O Vanderlan pode sair a governo, deputado? Pode, com certeza. Ele tem feito um trabalho no interior. Ele não é candidato. Hoje, ele não é candidato à reeleição para o Senado. Se ele não é candidato à reeleição para o Senado, se ele não é candidato a deputado federal,
Ele está andando o estado todo, município por município, fazendo carreatas, fazendo discursos de governador. Quem anda no estado está vendo, verificando isso. Então, eu acredito que amanhã, se Vitor Hugo não se firmar, Vanderlan pode ser, sim, candidato a governo. Você pode ver que o governador Ronaldo Caiado não conta com o PSD ainda como um partido da base. Numa relação que foi publicada num jornal ontem, ele não conta o PSD como partido da base ainda. Eu acredito que Vanderlan, o senador gosta de uma eleição, né? E como ele gosta de uma eleição, ele pode ser, sim, candidato ao governo do estado. E o ex-governador Marconi Perillo também, a pretensão dele, a base dele, leva ele a uma candidatura majoritária ao governo do estado. Obrigado, deputado, pela entrevista, o contato com a gente aqui na Sagres. O senhor tem agenda, né? Agora vai pegar a estrada. Um abraço para o senhor, Brasil, obrigado pela entrevista e bom trabalho. Brasília, forte abraço, Rubens, um abraço, Jéssica, Samuel, a todos que nos ouvem, forte abraço, fiquem com Deus, semana abençoada. Obrigado e se cuidem, a dengue... Obrigado pelo contato aqui com a gente.